Tudo bom com vocês, gente? Ó, como é que vocês estão hoje, galera? Tudo bom com vocês? Deixa eu já arrumar a câmera aqui. Seguinte, galera, ó, hoje a gente vai falar aqui do ciclone, tá? Esse ciclone que tá devastando o Brasil e o Rio Grande do Sul, principalmente, enfim. Primeiramente, queria mandar um salve pro Gabriel, pra galera aí do Exército, tá? Um salve pra vocês e um beijo também. Notícias daquele ciclone extratropical que está passando pelo sul do país e avança em direção ao sudeste, São Paulo, Rio, Minas Gerais. Segundo o IMET, Instituto Nacional de Meteorologia, esse fenômeno vai alcançar, já alcançou, né? O sudeste, essa madrugada teve uma Então quer ventania. dizer, né? É um ciclone que tá vindo aí pelo Brasil, ali pelo sul do Brasil, né? E não sei se você sabe, mas Mato Grosso daqui para São Paulo, para Rio de Janeiro, essas capitais, é um dois, né? Outra coisa. Então você tá vendo essas imagens, imagens fortíssimas. Ontem, ideia de gravar esse vídeo, inclusive, foi por causa de ontem. Ontem eu tava aqui, 2 horas da manhã, 1 hora da manhã, uma ventania, parecia que eu tava num filme de terror, cara. Cara, parecia que ia desabar um disjuntor aqui na rua, não na minha casa, mas nos apartamentos aqui do lado. Desarmaram tudo! Vamos ver. Dia danada em São Paulo, a árvore caiu, né? Tá ventando Árvore muito no Rio de Janeiro caindo. também, região serrana, né? No Rio de Janeiro, ali perto da serra. Por quê? Ciclone normalmente é o quê? É vento. Vento, ele é conforme as altitudes, né? As altitudes, que é aquela questão elevada do mar, enfim. Tem também a questão da onda do mar. Onda do mar também eleva essa questão de ciclone, né? Então, para quem mora em litoral, que é o meu caso, a mais pior mil vezes, né? Você já foi na praia e viu aquela ventania, aquele vento forte? É igual. Pensa isso num ciclone que é mil vezes maior e pior. Vai chegar a Minas. Na capital paulista já há registro de Você impacto. tá Os vendo? bombeiros informaram que foram chamados para atender 2 casos de árvore caída na cidade. O que também não dá para atribuir ao extra ao ciclone, né? Porque a árvore cai aqui em São Paulo com um sopro, né? Então, 2 árvores caídas. É, isso é verdade, mas assim, de qualquer forma, esse ciclone, todo ciclone tem um estrago muito importante na vida. Isso é obviamente, olha isso, cara. Não, e aí Nós temos você, notícias. ó, e aí você vem pra cá, tem aqui um mapa aqui, ó. Eu quero que vocês observem esse mapa. Esse mapa, ele fala sobre o ciclone. O ciclone é tudo isso. Então, ó, aonde tá azul é onde o ciclone sai. O ciclone, ele sempre sai no meio, no meio. Olha essas imagens, cara. Olha, só olha. E agora eu vou ter que esperar vir socorro aí, porque trancou tudo. Só pelo sotaque você já sabe onde é, né? Rio Grande do Sul. Se, não sei aonde onde é a sua cidade, não sei se aconteceu um ciclone, mas vamos ver a cidade onde ocorreu o ciclone, a metrópole, aonde tá vindo fervo no fogo! Ficou só os tocos das árvores aí, ó. Seja bem-vindo ao canal Clique Notícias. Ao longo dessa quarta-feira, dia 12, a formação de um ciclone extratropical mantém o risco para temporais por todo o meio oeste do estado de Santa Catarina. Segundo o aviso. Isso, cara, olha isso, olha isso. Pra você ter noção, um ciclone é tão forte que ele arrasta carro, cara. Cara, um carro nesse é muito pesado. E o ciclone arrasta brincando. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Serrana pode ultrapassar os 100 km por hora. Cara, 100 km. E agora eu vou ter que esperar vir socorro. É muita coisa, 100 km é muita coisa. É como se você já andou de carro 100 km, tu sabe a velocidade que é, imagina um vento. Aqui, olha só, a gente tem aqui um mapa do Brasil, né? Para você que não sabe onde ficam os lugares, que aqui é um mapinha ali que eu fiz para você ter uma cola. Então, onde tá, ó? Roxo, 80 a 110 km, que é o perigo, é o perigo. Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Aí você tem ali, né, o Paraná, que também tá um pouco atingido, mas não tá igual Santa Catarina, né? Você tem São Paulo, São Paulo que inclusive tá no vermelho, Minas Gerais, Rio de Janeiro, que é um pouco no amarelo. Depois você sobe um pouco pra Bahia, Distrito Federal, Goiás, enfim. Mas olha só, cara, independente, né, 40 km é muita coisa. Se 40 km já é muita coisa, direto, direto, porque a gente, ciclone não para, ciclone vai, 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 vai.
né? Então tu imagina, se 40 já é muito, imagina 110. Aqui o risco de ventania, né, que vem sudeste no centro-oeste, que é tudo que a gente viu ali pelo mapa do Brasil. Aí a gente tem esse gráfico que eu mostrei pra vocês. E a gente tem, olha só, essas são as cidades que estão chegando nessa quilometragem. E olha só, isso tudo registrado ontem, galera. 12/7. 12/7, ontem. E o ciclone ainda está passando pelo Brasil. Então hoje, ainda vai ter ciclone. Então, cuidado, né, Thiago? Olha como ficou a árvore, cara. Nós temos notícias. E essa árvore? E essa árvore não é qualquer árvore. É uma árvore zona. Olha isso. Olha isso. Pra puxar isso aí, tem que ser muito forte. 110 km. Cara, uma casa, tudo bem. Assim, casa também não tava em perfeito estado. Mas mesmo assim, derrubou a casa inteira. Né? Então, um ciclone, galera, não é brincadeira. O que tá acontecendo hoje, né, no Brasil, não é brincadeira. E ciclone, por incrível que pareça, é realmente comum no Brasil. Acontece. Né? É igual terremoto. No Brasil acontece terremoto, mas não acontece com a mesma frequência que Estados Unidos, que Flórida. Na Flórida tem vira e mexe ciclone lá. Eu lembro de 2019, 2020, um ciclone com 4.5, cara. Né? Desvastou a cidade, desvastou! Aí em 2021 veio uma nova onda, aí depois eu não fiquei mais sabendo, não fiquei antenado, né, nesse assunto de ciclone. Enfim, mas no Brasil eu não sei se esse é o primeiro ciclone, enfim, que acontece aqui, mas nessa magnitude que eu me refiro, tá? Enfim, se você gostou desse vídeo, deixa seu like, compartilha, se inscreve, muito obrigado pro seu carinho, até a próxima, cuidado aí com o ciclone, fui, pelo amor de Deus, cara. Meu Deus, é fogo no feno!